Este programa é livre para todos os públicos. Boa tarde. Podemos nos assentar, mas o Espírito Santo precisa ser conhecido e amado. Esse era o desejo do coração da Beata Helena Guerra. Boa tarde para você também que está aí pelos meios, pela TV. Já ligadinho, que eu sei que tem muita gente, só no YouTube teve 20 mil de manhã. Graças a Deus, né? Então, nós estamos aqui, não em tantos, mas em casa, pela TV, está bombando, graças a Deus. Muita gente acompanhando essa quinta-feira de adoração, onde estamos tratando do perdão, a cura do coração. E o nosso coração precisa mesmo ser curado, restaurado, né? Precisa ser restaurado pela força do perdão. E qual é a grande bênção do perdão para nós? Né? É normal ficar magoado quando alguém me ofende, mas quando eu guardo ressentimento daquela pessoa, eu me torno então o seu prisioneiro. Que triste, hein, gente? Nós nos tornamos o seu prisioneiro. E como é importante entender que quanto mais guardamos ressentimento do outro, tanto mais nos tornamos dependentes dele. Então, perdoar é ser livre. Quem não perdoa não é livre, é preso. É prisioneiro, né? É prisioneiro. Como os pássaros, como pássaros presos, ficamos na gaiola dessa pessoa. Você fica na gaiola daquela pessoa, daquela circunstância. O ressentimento, o ódio, o rancor, o desejo de vingança fizeram de mim prisioneiro do meu inimigo. Então, quando alguém faz o mal, é uma grande injustiça. E maior injustiça acontece quando, além do mal que essa pessoa fez, nos tornamos também os seus prisioneiros. Né? Aí é triste. Perdoar é ser livre. Quem perdoa é livre. Então, não guarda embrulho, entulho dentro de você, não. Que isso é que faz você ficar doente. Muito doente. Quanta gente hoje dependendo de uma bengala, dependendo de uma muleta, andando na cadeira de rodas. E não é uma enfermidade, gente, que teve que cortar, teve que operar. Não, a pessoa foi ficando tão doente, tão atrofiado com a falta de perdão, com a mágoa, com o ressentimento, que ela começou, vai indo para a cadeira de rodas. Começa a usar muleta. Quanta gente vem para os encontros de cura e libertação, e muitos dependentes de alguma coisa e saem andando. Vão embora libertos, vão embora livres, até da cadeira de rodas. Então, não se guarda entulho, nem mágoa, nem ressentimento dentro de si. Né? Quando alguém perdoar é ser livre, é o título de um dos livros. Perdão, porta aberta para a bênção. Perdoar é libertar-se da dominação do seu ofensor. Exerce, que o ofensor exerce sobre você, sobre a sua vida. Então, quando nós usamos a chave do perdão, né, a chave do perdão, nós abrimos a porta da gaiola e saímos voando, livre. Então, começa a cair por terra tudo aquilo que é de ordem emocional. 90% das nossas doenças são de ordem emocional, gente. São somativas.
alergia, endometriose, vitiligo, lúpus, doenças respiratórias. Está tudo aqui, ó. É emocional. Então, o que nós precisamos é trabalhar a cura das nossas emoções, que estão doentes, que estão fragilizadas, né? Então, o perdão, em vez de um fardo, é uma dádiva de Deus, é uma bênção de Deus na vida da gente. É a única força capaz de vencer o ódio que destrói a alma da pessoa. Então, tanto estrago faz no mundo a falta de perdão. Veja que presente Jesus conquistou para nós na cruz. Jesus nos deu o perdão, arma poderosa, capaz de neutralizar as forças de destruição do mal que nos querem atingir. Então, o perdão é a nossa defesa contra as forças destruidoras que investem contra nós. A quem vos perdoais, também eu perdoo. Com efeito, o que perdoei, se de alguma coisa tenho perdoado, foi por amor de vós, sob o olhar de Cristo, diz São Paulo. Não quero que sejamos vencidos por Satanás, pois não ignoramos as suas maquinações. Então, se perdoamos, venceremos o diabo. Se não perdoamos, seremos vencidos por ele. Então, a falta de perdão só reforça a presença do mal e contribui para que o inimigo se torne cada vez mais forte contra nós. Porque é uma porta, é uma brecha para o diabo nos oprimir. Então, quando perdoamos, enfraquecemos o mal. Quando não perdoamos, nós é que somos enfraquecidos. Nós é que ficamos fragilizados. Então, mesmo na cólera, não pequeis, diz a palavra. Não se ponha o sol sobre o vosso ressentimento. Não deis lugar ao demônio. Porque uma pessoa magoada, ela é ferida. Ela está fragilizada. Então, o inimigo aproveita para escravizar, para colocar essa pessoa cada vez mais. E São Paulo fala em Efésios 4. Com quem você está dormindo? Então, é preciso tomar muito cuidado para saber com quem você está morando, com quem você está dormindo. Se com o veneno ou com o remédio. Se com a força destruidora do mal ou se com a força curadora do perdão. Então, todos nós sabemos que quando vamos dormir contrariados, ressentidos contra alguém, não conseguimos dormir bem. Não é verdade? Então, na manhã seguinte, estaremos nos sentindo piores do que quando deitamos. Então, é preciso não deixar que o sol se ponha sobre o nosso ressentimento. O perdão é a chave para a cura. Por isso, quando Jesus conta a parábola do homem que começou a ajustar as contas com seus empregados, e trouxeram um que tinha uma fortuna inimaginável, não conseguiria pagar a dívida. E o patrão teve compaixão dele e perdoou a dívida. Mas ele, logo que saiu dali, encontrou um amigo que devia uma quantia irrisória. Ele agarrou o seu amigo, jogou no chão e disse: paga o que me deves. Então, Deus usou de misericórdia com ele e ele não usou de misericórdia com o outro.
E isso precisamos fazer. Então, a lição desta parábola é que os que receberam misericórdia precisam também agir com misericórdia. E o que é misericórdia? Misere vem de miséria, cordes vem de coração. Dentro dessa palavra misericórdia, existem duas outras palavras, miséria e coração. E as duas palavras, miséria e coração, dá a palavra misericórdia. Deus é a misericórdia derramada sobre todos nós, né? Então, a palavra misericórdia é profunda. Existe nela essas duas palavras. Deus tem pena da nossa miséria. Por isso ele debruça na nossa miséria humana. Ele tem pena de nós. Ele se debruça na miséria alheia e usa de misericórdia. Mas é preciso que nós também sejamos misericordiosos uns com os outros. Aquele patrão ficou raivoso quando ele soube que ele havia perdoado uma dívida tão grande daquele homem. E depois, o que ele fez com um companheiro que devia uma quantia pequena? O patrão ficou com raiva. Porque ele foi ingrato. Então, quando temos pena da miséria dos outros, estamos tendo misericórdia. Ou agindo com o coração. Quando você tem misericórdia, você está agindo com o seu coração. Esse coração, gente, não é o músculo que está aqui. Esse coração é aquilo que está aqui do lado direito da cabeça, né? É a minha identidade, é a minha pessoa. Esse é o coração que pensa, que ama, que se entrega. Esse é o verdadeiro coração. Então, o reino de Deus acontece quando plantamos amor no lugar que existe o ódio. Onde existe a raiva, onde existe a mágoa, onde existe o ressentimento. Onde a falta de perdão é desamor que existe ali. A escuridão se faz presente. Por isso aquelas palavras de ciências que tivemos aqui na adoração. Aquela escuridão dentro das casas. E que aquilo foi sendo eliminado com a presença de Deus. Com a oração que foi chegando. A luz que foi dissipando a treva. Jesus assumiu a nossa culpa. A nossa miséria. E se tornou misericórdia. 3 horas da tarde, o véu do templo se rasgou. E do lado aberto de Jesus nasceu o quê? O sangue e a água. O sangue e a água, que veio para nos lavar, que veio para nos banhar, para nos purificar, para nos curar. Então nós temos consciência da nossa fragilidade, do mal que realizamos por meio das nossas mãos. Machucamos as pessoas, impomos a nossa vontade, damos maus exemplos, prejudicamos os outros com gestos egoístas. Tudo isso que eu estou falando para você tem nesse livro. Por isso que eu estou dizendo, adquire o livro. Leve, leia em casa, busque tirar as suas dúvidas, crescer na oração e no perdão, crescer na misericórdia, porque é isso que Deus é. Pecamos por omissão em uma série de gestos, palavras que precisariam ser colocadas e ditas. Então, perdão é uma necessidade. O perdão é uma necessidade. É a chave. É a chave para a cura. É uma decisão do coração. E não um sentimento. Não é um mero sentimento. Ah, eu não sinto. Então não perdoo, não estou sentindo nada, eu não vou perdoar ninguém porque eu não estou sentindo. Não é sentimento. É decisão mesmo. Eu vou perdoar porque eu feri alguém. E mesmo que eu não feri, aquela pessoa está ferida. O que custa eu dizer? Você está perdoado. Dê o perdão. Busque o perdão. Então uma pessoa que não perdoa,
ela não prospera. Eu estou repetindo essa fala da manhã. Uma pessoa que não perdoa, ela não prospera. Porque a prosperidade, ela se dá na generosidade do coração. Só Deus pode perdoar os nossos pecados, curar-nos. Mas existe uma condição para a cura. Qual que é? Perdoar. Qual é a condição para a cura? Perdoar. Pode falar mais alto. Qual é a condição para a cura? Perdoar. Então, não adianta. Se você busca a cura, mas não perdoa, perdão é olhar a ofensa sem dor. É uma decisão, uma chave que nós precisamos girá-la para destrancar a porta da cura. Se não tiver perdão, não há cura. Quem aqui precisa de cura? Todos nós. Quem aqui não tem traumas? Quem aqui não tem complexos? Quem aqui nunca sentiu inferioridade? Quem aqui não carrega sentimento de culpa? Todos nós. Por isso precisamos do perdão. O perdão está ligado a muitas situações. Às vezes nossas vidas não andam. Não andam porque carregamos em nós uma treva. Olha aí. E por esse motivo precisamos perdoar para vivermos sem a dor que em outro momento nos machucou. Então a falta de perdão nos adoece. A falta de perdão nos adoece. Quem você está precisando perdoar, então? Faça aí uma viagem interior dentro de você mesmo. A quem você deve perdão? A quem você precisa perdoar? Porque o perdão, eu disse que você precisa dar, buscar e receber. É uma estrada de ida e vinda. Muitos poderão ser as raízes, inúmeras feridas que carregamos dentro de nós. Várias delas vêm da infância, como eu já disse. A primeira pessoa que precisamos perdoar somos nós mesmos. Perdoar a gente mesmo. É preciso que nos reconciliemos com a nossa história, nossa família, e perdoemos. Cada um de nós tem uma história. Cada um de nós tem uma história. Vocês morreram no intervalo? Não, né? Cada um de nós tem uma história. E muitas vezes marcadas por tantas situações. Olha para quem está do seu lado e fala, você está acordado? Está acordada? E por que precisamos de cura? Por causa da nossa história. Ai, você vai rezar, vai pedir oração e fala assim, ah, eu sinto isso, isso, isso. Isso são sintomas. A gente não reza em sintomas. A gente precisa achar a causa do problema. Ah, mas eu tenho tanto medo, que o meu medo já está virando uma síndrome. Você vai ter que ver a sua história. Quando começou? Que jeito começou? O que, que eu estava vivendo quando isso começou? Se você descobre quando começou a ter medo, já é a cura acontecendo. Você está entendendo sim ou não? Sim. Então, quando é que começou esse meu problema? Aí eu tenho que... Qual é a causa, Senhor? Porque a cura só se dá na causa. Você tem que achar a causa do problema. Não adianta ficar rezando nos sintomas. Hoje você pede oração para uma pessoa. O que, que você está sentindo? Ah, estou sentindo isso. Isso são sintomas. Sintomas de uma enfermidade que está ali.
Você está entendendo, sim ou não? É. Então, eu preciso achar a causa desse problema. Achou a causa? Já começou a cura. Ah, mas a pessoa vem ficando triste, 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 e hoje está aí dentro de um quarto trancado. E quando começou isso? A gente tem que fazer esse retrocesso, essa revisão. Quando começou isso? Que jeito? O que ela estava vivendo quando isso começou? Aconteceu? Qual foi o acontecimento em volta dessa situação que se deu aí? Aí sim. A gente vai achando a causa do problema, vai rezar na causa, aí a pessoa vai ser curada. Rezar em sintomas não resolve nada. Tá? Então, geralmente, acabamos nos acostumando com as feridas que carregamos da infância. Passamos a viver com elas sem preocupação de curá-las ou de livrar-nos delas. E esse pode ser o seu caso. Muitas dessas feridas são devido à falta de perdão. Precisa perdoar. Precisa. O meio mais assertivo para lidar com sentimentos de mágoa e de rancor é sendo honesto. Honesto consigo mesmo sobre o que sente, para então ter condições de reconhecer, trabalhar, dar encaminhamento positivo para aquela aflição, libertando-se. Então, tentar manter distância da pessoa que te magoou não é o suficiente. Ah, ela vai para a cidade dela, para a terra dela, e eu não quero mais nem saber dessa pessoa e tal. Um afastamento não resolve o problema que está presente. Presente na minha vida, presente na minha história. Então, é a minha história que precisa ser curada para amar mais e amar melhor. Com frequência, a falta de perdão leva você a um desequilíbrio. Um desequilíbrio psicológico que se somatiza com o corpo físico, resultando em dores diversas. Na cabeça, nos músculos, no estômago e até mesmo câncer. Então, o mal-estar físico é espiritual e deixa uma brecha por onde o demônio pode entrar e oprimir você. Não é? Então, o perdão é a única chave, mas possui esses quatro lados. Então, é a chave tetra. Arrependimento, confissão, reconciliação e renúncia. São os quatro lados da chave. Qual é o primeiro? Arrependimento. Qual é o primeiro? O segundo? Confissão. O terceiro? Reconciliação. E o quarto? Renúncia. Eu preciso renunciar à minha própria vontade. Renunciamos o ódio, a mágoa, arrependemos-nos e nos confessamos. A confissão é um abraço que a gente recebe de Deus. É a misericórdia de Deus nos envolvendo, né? Então é necessário viver esse propósito. Viver esta graça, esta bênção na vida de cada um de nós. E então, a arte do perdão. 20 anos depois da libertação do campo de concentração, dois prisioneiros de guerra se reencontraram. E um perguntou para o outro: você já perdoou os que te capturaram? Ele diz: não, não, nunca. Bem, então eles ainda mantêm preso. Não é?
ele está aprisionado naquela situação. Então, o perdão começa sempre no nosso coração. Aonde é que começa o perdão? No coração. Tem que ter um arrependimento. Tem que ter uma contrição. Aonde é que começa o perdão? Pode ser mais forte, né, gente? Vocês morreram no intervalo. Aonde é que começa o perdão? No coração. No coração. Passa depois para a nossa inteligência. Pela nossa inteligência. Então, é uma decisão. O perdão não é sentimento. É uma decisão. Você decide perdoar. Perdoar é uma arte. E como toda arte é preciso praticar para sermos melhores, é abrir o coração. É exatamente esta abertura que faz com que o coração duro, como pedra, possa ser transformado num novo coração. Num novo ser. Né? O amor verdadeiro, ele passa sempre pelo perdão. A primeira coisa que a gente tem é uma contrição. Sentimento de pedir desculpa para aquela pessoa. Então, o perdão começa no coração. Antes ele exige para chegar a ser autêntico e transformador. E a sua fonte é Deus. Deus. Que até Jesus passou pelo sofrimento, pela ignomínia da cruz. Foi flagelado, foi machucado, foi ferido. E por isso disse, Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Então eu vos tornarei dentre as nações, recolhendo-vos de todos os países e vos reconduzirei à vossa terra. Derramarei sobre vós uma água pura e sereis purificados. Eu vos purificarei de todas as impurezas e de todos os ídolos. Eu vos darei um coração novo. Vou pôr dentro de você um coração novo. Vou tirar o coração de pedra e vou dar um coração de carne. Um coração capaz de amar, capaz de perdoar. E o mundo tem endurecido o nosso coração. A gente não está mais sensível com tudo aquilo que acontece ao nosso redor. Ao contrário. Às vezes você vê alguém passando uma penúria ali e não é capaz de sensibilizar. Porque o mundo está endurecendo a gente. O mundo tem feito de você um homem duro, uma mulher dura. Que não tem flexibilidade, não tem envergamento. E só o amor pode fazer isso. Então eu removerei do vosso corpo o coração de pedra. Ezequiel 36. E vos darei um coração de carne. Deus quer dar a nós nesta tarde um coração de carne. Um coração capaz de amar. Porei em vós o meu espírito. E farei com que andeis segundo minhas leis. E cuideis de observar os meus preceitos. Habitareis na terra que dei aos vossos pais. Sereis o meu povo e eu serei o vosso Deus. Que linda essa palavra. Deus vem ao encontro do seu povo como Pai das misericórdias. Não por nossos méritos, mas pela grandeza do amor com que nos criou e nos salva. A disposição do seu coração paterno pensou o mundo e a humanidade, tudo criado em Cristo, para a vida e a liberdade. Por isso, o perdão nos torna livres. Livres. Então, perdão não é sentimento, é uma decisão. Diga, eu me decido, Senhor.
a perdoar nesta tarde, a dar o perdão a quem precisa do meu perdão. Eu quero buscar o perdão. Eu quero receber o perdão. Eu quero perdoar, porque quero que a minha vida seja uma bênção na vida da minha família, na vida dos outros. Eu não quero carregar entulho dentro de mim, nem ódio, nem mágoa, nem ressentimento, nem falta de perdão, porque o desamor corrói a minha alma. Arranca, Senhor, de dentro de mim o coração de pedra e dá-me um coração de carne, capaz de amar e de perdoar. Eu preciso, Senhor, preciso buscar nesta tarde a graça do perdão. A quem vos perdoar, sereis perdoados. Né? Então, só o Senhor, com a sua graça, pode quebrar o gelo da indiferença, romper as crostas criadas no correr do tempo em torno do nosso coração, gente. Queremos entrar numa escola de artes, cujo mestre é Jesus Cristo, nosso Senhor, enviado pelo Pai para nossa redenção. Ele mesmo, preço de nossa vida e de nossa liberdade. Portanto, nesta hora da tarde, Jesus, Deus se debruça na nossa miséria. Vamos cantar? Deus se debruça na nossa miséria, na miséria de cada um de nós. Coloca a mão no seu coração. Vamos rezar essa palavra: tirarei do vosso peito o coração de pedra. Vou remover do seu corpo o coração de pedra e vos darei um coração de carne, capaz de amar e de perdoar. Parece que você é um perdedor, mas ao contrário. Quando você perdoa, você é um vencedor. Você é uma vencedora. Aplauda o seu irmão que está aí. Aplauda o Jesus. Quando você perdoa, você está sendo livre. Livre para amar. Você já não é mais prisioneiro do seu ofensor. Rezemos então, cantemos. Há um Deus que cuida de mim, e todo medo caia por terra. Levanta sua mão direita e diga comigo assim: Senhor Jesus. Senhor Jesus. Que todo medo que me paralisa. Que todo medo que me paralisa. Caia por terra agora. Caia por terra pelo poder agora. Do seu nome, Senhor. Pelo poder do seu nome, e declara, Senhor, bem forte: há um Deus que cuida de mim. Há um Deus que cuida de mim. Há um Deus que vela por mim. Há um Deus que vela por mim. Ainda que eu ande pelo vale. Ainda que eu ande pelo vale. Aponta para o céu e diga comigo bem forte: Deus está comigo. Deus está comigo. Pode aplaudir essa certeza. É Ele que nos cura. Você não está sozinho, amém? Amém? Então canta comigo assim: há um Deus que cuida de mim, há um Deus que vela por mim, ainda que eu ande pelo vale. Mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações, mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações, Deus está comigo. Deus está comigo. Canta isso mais uma vez: há um Deus que cuida de mim, há um Deus que cuida de mim, há um Deus que vela por mim, há um Deus que vela por mim, ainda que eu ande pelo vale. Mesmo em meio à cova dos leões, declara bem forte: mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações, Deus está comigo. Deus está. Abra o seu braço e canta: nada temerei, nada temerei, nada temerei, nada temerei. Na fornalha eu louvarei, em ti confiarei, nada temerei,
confiarei. Nada temerei, vai. Nada temerei. Vai ficando em pé, vai ficando em pé. Nada temerei. Canta pra valer. Na fornalha eu louvarei. Em ti confiarei. Nada temerei. Nada temerei. Que vela por mim, ainda que eu ande pelo vai rezando caminho, na música, é uma oração. Mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações, Deus está comigo. Ergue o seu braço no mais alto, comigo. Combatente, canta bem forte, nada, nada. Fornalha eu louvarei. Em ti ergue o seu braço, faz assim comigo. Nada temerei. Nada temerei. Nada temerei. Na fornalha eu louvarei. Em ti confio. Só vocês, nada temerei. Nada temerei. Força. Na fornalha eu louvarei. Declara, em ti confiarei. Rasga o seu coração e canta, nada temerei, Senhor. Nada temerei. Força. Nada. Na fornalha eu louvarei. Em ti confiarei. Se a sua confiança está no nome do Senhor, ergue o seu braço e canta. Nada temerei. Vá orando no Espírito e deixa Deus atingir o seu coração agora. Que toda a muralha caia por terra no nome do Senhor Jesus. Toda a muralha que está impedindo você de alcançar a cura e a libertação para a sua vida, caia por terra agora no nome do Senhor. Vá orando no Espírito, abre o seu braço, solta a sua voz. Você que está em casa, reza junto conosco agora. Vá orando no Espírito. Pai de amor, eu aceito perdoar todas as pessoas em minha vida, incluindo a mim mesmo, porque tu me perdoaste primeiro. Obrigado, Senhor, por esta graça. Eu me perdoo por todos os meus pecados, faltas, falhas, especialmente, Senhor. Você pode agora colocar e acrescentar aí essa situação que você está passando. Eu me perdoo por não ser perfeito. Eu me aceito como sou, decido deixar de me criticar, de ser meu pior inimigo. Liberto-me de tudo o que guardei contra mim mesmo. Liberto-me desta escravidão e reconcilio comigo mesmo hoje, pelo poder do Espírito Santo. O Espírito Santo me dê toda a sabedoria, derramando sobre mim a confiança e a esperança de que há um Deus que cuida de mim de dia e de noite. Há um Deus que vela por mim. Ainda que eu atravesse o vale escuro da morte, nenhum mal eu temerei, Senhor, porque tu estás comigo. O vosso bordão e o vosso cajado, Senhor, me dá toda a segurança. Eu nada temerei, meu Deus. Eu creio em ti, eu espero em ti.
Eu perdoo a minha mãe por toda a negatividade, desamor que consciente ou inconscientemente ela passou a mim no decorrer da minha gestação, durante a minha primeira infância, quando ainda era dependente, quando ainda eu recebia o aleitamento materno. Eu perdoo a minha mãe. E se ela não foi tão boa para mim, se ela não correspondeu à altura daquilo que eu necessitava, é porque também ela não o recebeu. Então, minha mãe, eu te perdoo. Eu a perdoo de todo o coração por qualquer tipo de abuso. Eu a perdoo hoje por não ter me suprido com um amor e bênção maternais profundos, inteiros, suficientes. Eu a liberto, eu me reconcilio com ela hoje. Eu me reconcilio com aqueles que já partiram para a eternidade e que foram sem o meu perdão. Então eu quero reconciliar agora, Senhor. Ainda que eu ande pelo vale, nenhum mal eu temerei. Eu perdoo meu pai por toda a negatividade e desamor, consciente ou inconscientemente, especialmente. Eu perdoo de todo o coração e por todo e qualquer abuso, grosserias, mágoas, privações. Eu perdoo hoje por não ter me suprido com um amor e bênção paternais. Eu o liberto e me reconcilio com ele hoje. Eu perdoo a minha esposa, o meu esposo, por toda a negatividade, por todo o desamor que passou por mim desde quando nos conhecemos. Eu perdoo por todas as feridas do nosso relacionamento. Eu a liberto, eu reconcilio-me com eles hoje. Eu perdoo os meus filhos, todas as mágoas especialmente. Eu os liberto e reconcilio com eles. Eu perdoo os meus irmãos por toda a negatividade. Eu perdoo meus parentes por qualquer desrespeito. Eu perdoo os meus ancestrais por todas as más ações. Eu quero dar o perdão. Eu quero pedir o perdão. Eu quero viver a reconciliação. E o Senhor derrama sobre mim nesta tarde o seu amor misericordioso. Por isso, cante novamente, rezando: há um Deus que cuida de mim. Há um Deus que vela por mim, ainda que eu ande pelo vale. E muitos de nós atravessamos vales, atravessamos situações dolorosas, mas o Senhor está conosco. É a promessa de Deus se cumprindo em nós nesta tarde. Cantemos mais uma vez. Vamos cantar. Eu não sei qual é o vale que você está atravessando na sua vida. Quem aqui já atravessou vales escuros? Quem aqui já viveu um momento de deserto, de tempestades na sua vida? Talvez esteja até vivendo hoje. Diga comigo assim: eu vou vencer. Eu vou vencer. Não, já olha para o seu irmão e fala para ele: tira essa cara derrotado agora. Deus já te deu a vitória, e aplaude esse lindo, essa linda que está aí do seu lado. Fala para ele: você fica tão bem sorrindo. Fala para ele: você deveria sorrir mais vezes. Amém. Então olha para o céu e diga comigo: o meu socorro vem de Deus. Meu socorro vem de Deus. Fala para ele: eu nasci para as coisas do alto. Eu nasci para as coisas do alto. Mesmo no vale. Mesmo no vale. Mesmo na tempestade. Mesmo na tempestade. Eu não temerei. Eu não temerei. Eu não temerei. Eu não temerei. Porque Deus está comigo. Pode aplaudir essa certeza. Oh, as palmas, vai. Há um Deus que cuida de mim. Há um Deus que vela por mim. Eu ande pelo vale, mesmo em meio à cova dos leões. Declara bem forte, vai. Mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações, Deus está comigo. Deus está comigo. Mais uma vez: há um Deus que cuida de mim. Nas palmas lá em cima, vai. Há um Deus que cuida de mim.
louvarei. Em ti confiarei. Mais forte, nada temerei. Nada. Na fornalha eu louvarei, Senhor. Canta pela sua casa, canta pela sua família, pela sua libertação, nada. Cantar a um Deus que cuida de mim. Eu fico tão emocionada porque eu sinto Deus cuidando. E Deus quer cuidar de você. Deus quer cuidar das suas coisas. Fala para quem está do seu lado. Deus quer cuidar de você. Deus quer cuidar de você. Isso. Fala para a pessoa que está do seu lado. Deus está cuidando de você. Deus está cuidando de não você. Não seja incrédulo. Não seja incrédulo. Não seja incrédula. Não seja incrédula. Deixa Deus cuidar de você. Deixa Deus cuidar de você. Deixa Ele velar por você. Deixa Ele velar por você. Mesmo quando as coisas estão anuviadas, mesmo quando você está no vale, Deus está cuidando. Então agora só canta você o refrão. Há um Deus que cuida. Ainda que eu ande pelo vale. Mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações. Mesmo em meio. Às vezes estamos à porta da cova. Deus está comigo. Há um Deus que cuida de mim. Há um Deus que vela por mim. Ainda que eu ande. Ainda que eu ande pelo vale. Mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações. Mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações. Deus está comigo. Aplauda esse Deus que não te abandona. Pode ser mais forte. Pode ser mais forte. E agora mesmo, daqui a pouquinho, vamos nos fortalecer na Santa Missa. Daqui a pouquinho, a Santa Missa, nós vamos nos fortalecer e saber que Deus está comigo, que Deus cuida de cada um de nós e que Deus está cuidando, né, Robinho? Na fornalha eu louvarei. Não foi isso que aconteceu com aqueles três jovens? Eles acreditaram num Deus que cuida. Amém? Dê um abraço cheio de amor no seu irmão do lado, da direita, da esquerda. Sem medo de Covid agora. Diga, há um Deus que cuida de você. Amém? O abraço também cura. O Senhor me mostra muitas pessoas sendo libertas agora de várias situações de maldição lançada contra a sua vida. Para ir selando todo esse momento agora, levanta sua mão direita e diga comigo: Senhor Jesus. Senhor Jesus. Diante da tua presença. Diante da tua presença. Eu cancelo agora todas as palavras de derrota. Todas as palavras sobre a minha vida. Sobre a minha vida. Feche os seus olhos e deixa Deus libertar você. Principalmente dessa mágoa que você traz no coração. De palavras que foram ditas para você. De palavras que jogou você por terra. De palavras que paralisaram a sua vida. Levanta sua mão direita e deixa o Espírito Santo te libertar agora. Porque Deus está te dando uma nova vida. Pessoas que estão em casa agora rezando junto conosco, Deus está te dando uma nova vida agora. Toma posse do novo de Deus para sua vida. Aleluia. Hoje. Aleluia. Deixe o passado lá atrás. O passado Glória não volta mais. O futuro ainda não temos. O que nos resta é o hoje, o que a irmã fez aqui agora.
pediu para que todos dessem um abraço. Faça isso também na sua casa e na sua família, porque o amor cura. É o abraço que cura. Deixa o passado para trás, não deixa mais o passado ter influência sobre a sua vida. E não se preocupe com o amanhã. Tem gente, irmã, preocupando com o futuro e trazendo um futuro negativo para a vida hoje. É. E tornando o seu presente ainda mais pesado. Diga comigo, eu sou livre. Eu sou livre. Mais forte, eu sou livre. Eu sou livre. Porque Jesus me libertou. Porque Jesus me libertou. Eu vou contar até três e você vai erguer lá em cima e vai gritar, eu sou livre. Amém? Você que está em casa, faça isso também. Vamos lá. O passado não pode te prender. Amém? Viva o seu presente, ame o Senhor e acolha hoje a vitória que Deus tem para a sua vida. Amém? Vamos lá. Um, dois, três. Pode aplaudir o Senhor. Dê o seu grito de vitória. Nada, nada temerei. Nada temerei. Nada temerei. Saber de você se você já investiu em você mesmo, se você pensou que eu não ia dizer isso, eu vou dizer. Às vezes nós também temos que correr atrás, né? Então esse livro que está sendo lançado hoje é para você adquirir. Após a missa eu vou estar autografando lá na livraria do santuário embaixo. Então, eu acho que você não pode ir embora sem levar. Um livro que custa R$30 está por R$18,90. Então, invista em você mesmo. Quero mostrar para o pessoal de casa, do perdão, a cura do coração. E eu vou querer que você cante de novo, porque quantas curas o Senhor realizou aqui. Quando você começou a cantar essa música, tem música que é profecia. Além da palavra que nós vimos, eu arrancarei do teu peito o coração de pedra. E vou dar para você um coração de carne. Um coração de carne. Um coração que ama. Um coração que não tem medo. Que não tema as coisas que estão ao nosso redor. Então precisamos correr para Deus. Né? Eu quero que você canta de novo, há um Deus que cuida de mim. Nós ainda temos aí uns minutinhos. Eu quero que você saia daqui pensando e cantando essa profecia. Vamos cantar com toda a força e fé do nosso coração. Deus te trouxe aqui para te dar a vitória, amém, gente? Quem vai sair daqui mais do que vitorioso? Só meia dúzia, irmã. É. Quem vai sair daqui mais do que vitorioso? Então diga comigo, eu vou vencer, porque Cristo está comigo. Amém? Pode aplaudir essa certeza. Não foi à toa que Deus te trouxe aqui. Não foi à toa que você hoje ligou aí a canção nova na sua casa. E nós vamos cantar, que há um Deus que cuida de nós. Eles pensam que a gente está enrolando aqui, mas não estamos, né, Robin? Não. Nós estamos levando muito a sério essa música e esse momento de oração. Cantemos todos juntos. Há um Deus que cuida de mim. Há um Deus que cuida de mim. Há um Deus que vela por mim. Ainda que eu ande pelo vale, mesmo em meio à cova dos leões. Declara bem forte. Mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações, Deus está comigo. Deus está comigo. Canta isso. Há um Deus que cuida de mim. Vai. Há um Deus que cuida de mim. Há um Deus que vela por mim. Há um Deus que vela por mim. Ainda que eu ande pelo vale, mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações. Mesmo em meio à cova dos leões, enfrentando as provações, Deus está comigo. Deus está. Pega o seu braço lá em cima, solta a sua voz e canta. Nada temerei,
vocês bem forte. Nada temerei, vai. Nada temerei. Força. Temerei. Na fornalha eu louvarei. Em ti confiarei. Mais uma vez, nada temerei. Nada temerei. Na fornalha eu louvarei. Em ti confiarei. O diabo não queria que a gente repetisse, que a gente cantasse novamente esse refrão. O Senhor me dava uma imagem de uma ventania passando aqui. Um momento em que decidimos cantar de novo. Porque tinha gente que estava duvidando do que estava cantando. É. Há um Deus que cuida de mim. Há um Deus que vela por mim. No Evangelho ainda... de São Marcos vai dizer isso, né, irmão? A tempestade acalmada. Era um vento que passou aqui e levou os nossos medos. Levou as nossas angústias embora. Levou as nossas tristezas. Muitas pessoas aqui, chegou aqui pensando que estava chegando em qualquer lugar. Não. Você está num território santo. Num território eucarístico. Aonde Deus se faz presente. E Ele nos abraça quando chegamos aqui. O Pai das misericórdias, por meio do Seu Filho Jesus, nos dá o Espírito Santo. E se viemos aqui, vamos embora curados, para amar mais e amar melhor. Então aplauda o nosso Deus. Nada temerei, Senhor. Nada temerei. Nas palmas, vai. Nada temerei. Na fornalha eu louvarei. Mesmo na fornalha. Em ti confiarei. Nada temerei. Nada temerei. Na fornalha eu louvarei. Em ti confiarei. Diga bem forte. Nada temerei, Senhor. Nada temerei, Senhor. Mesmo que a terra se abale, nada temerei. Nada temereis. Porque sei que estás comigo. Porque sei que estás comigo. Isso. Então, quem não adquiriu o livro do Perdão, a Cura do Coração, agora nesse intervalo é o momento. Tá bem, gente? Então eu já vou subir lá para o santuário, vai ser a missa. Para nós, com o Padre Ayrton, que esteve aqui da Fraternidade São João Paulo II. E depois eu desço na loja do santuário para autografar. Tá bem, gente? Foi uma alegria grande estar aqui. Eu queria dizer para vocês também que o Robinho Coelho, nós somos irmãos de ministérios, né? Já andamos aí por esse Brasil afora, nos nossos encontros, levando... tanto através da palavra, quanto através da pregação, da música, a cura e a libertação na vida das pessoas. Né? Então o Robinho está aqui, a Miriam, esposa do Robinho, está ali embaixo, né? E veio acompanhando ele, e ele mora no estado do Rio, na verdade. Mas a gente se comunica, e aonde a gente vai que pode ir os dois, nós vamos juntos, evangelizando e levando a palavra de Deus. Amém? Amém. Você gente... gostou do dia de hoje aqui na Canção Nova? Foi bom? Que bom. Quem quiser também essa música, você pode achar no YouTube. É só digitar lá, Robinho Coelho. Tá joia? Nada temerei, você vai achar a música. Quem quiser seguir também nas redes sociais aí, é Robinho Coelho Oficial. Né? É o meu Instagram. Quem quiser seguir lá, a gente faz live de cura e libertação, né, irmã? A irmã Sim. também faz live todos Eu os dias. Eu faço na parte da manhã, às 9 horas, segunda, quarta e sexta. Irmã Maria Eunice, arroba Irmã Maria Eunice no Facebook e no Instagram. E no YouTube, Irmã Maria Eunice Oficial. Às 9 horas da manhã, todo dia eu levo o povo para o cenáculo. E vamos rezar, estamos rezando. Né? E à tarde, terça e quinta,
o terço da misericórdia e rezando com a palavra. Então, @irmãmariaeunice.com. Tá bom, gente? Convidamos vocês para estar nos acompanhando, o Robinho, todas as terças à noite, às 20h. Ele tem o grupo do combate, da oração. Né? E nós queremos que vocês estejam conosco também em nossas redes sociais. Amém? Selando então esse momento de oração, tudo aquilo que Deus fez conosco, levanta sua mão direita com toda a fé, rezemos juntos. Você que está em casa também, levanta sua mão, estenda suas mãos assim sobre a sua casa, sobre os cômodos da sua casa, e rezemos juntos: a cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia, retira-te Satanás, nunca me aconselhe coisas vãs, é mal que tu me oferece, bebe tu mesmo do teu veneno. Repete comigo: levanta-se Deus, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, de São Miguel Arcanjo e de toda a milícia celeste, que sejam dispersos seus inimigos e fujam de sua face todos que vos odeiam, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.